cheirar gasolina na minha vida, não. Aí pessoal, uma paradinha aqui para abastecer, tava fazendo aqui o vídeo. Mas aí deu uma paradinha aqui pra abastecer. Coloquei aqui 60 reais. Ontem estava na reserva, tô na reserva, eu dei um andadinho com ela, andadinha pouca. Mas agora foi 30 reais, foi 12 litros. Foi 12 litros e um númerozinho depois, se não me engano. 12 litros. Passei. Valeu, garoto. Conheço o local, né? Mas passei tudo calor. Aí, como é que fica aqui, ó? Aqui tem um riozinho. Aí a galera, fica com medo de passar. Então a galera dá sempre preferência de passar pelo meio da rua. Aqui nos cantos são mais baixos, tá tudo alagado. Então no meio são mais altos. Olha só pra você ver, cara. Aqui nessa mediação aqui, vou mostrar pra vocês. Então, ou seja, o cara que estiver vindo aqui nessa rua, mano, melhor subir, dar a volta, entendeu? Porque, se você perceber, olha aí, e ali tem um buraco, ó. Oi? Não, não, no meio tá tranquilo, não vai nem cobrir o pneu, não vai nem chegar no aro. No meio. Aí, aqui, não vai dar pra sair aqui não. De volta ali vai estar muito alto. Vou jogar pra cá. No caso, rapaziada, essa rua aqui agora que eu mostrei pra vocês é uma rua lateral que vai aqui pro condomínio que eu moro. Essa rua, mano, tem uns três buracos. Ela tem uns três buracos ali no meio. Então, o cara que estiver passando nela ali, automaticamente, o cara de carro, o carro vai dar aquele impacto no buraco. O cara de moto, mano, eu não quero nem pensar. Entendeu? Deus livre, Deus proteja. Aquela rua, entendeu? Então tem um buraquinho ali no meio, mano. Se o cara jogar no meio do dedo e cair no buraquinho daquele ali, ele se machuca feão. Aí tem que estar nessa maior atividade. Aí você viu o cara gritando ali pra mim? Gritando não. Tá muito alto ali, motor? Aí viu que eu passei, perguntou, falei, não, mano, tá suado. Não vai nem cobrir o teu pneu, não vai nem chegar no aro, vai só fazer a marcação do pneu. Só que, tipo assim, eu passei no meio certinho da faixa. Ele não vai ter como passar no meio certinho do meu carro, né, mano? O carro são 2 metros e pouco, se eu não me engano, a largura do carro. Então ele não vai passar no meio certinho, então ele vai passar no lado do carro.